senador Pedro Chaves, cumprimentando todas as autoridades e sob a vontade dele, para ele e as bênçãos do nosso Senhor Jesus Cristo, declaro aberto a inauguração e as festas para 119 anos de Campo Grande! Especial Raio de Sol, que oferece o ensino fundamental a crianças, jovens e adultos. O programa de formação para o trabalho, o programa de formação interação social, cultura, esporte e lazer, com vários projetos artísticos e culturais. O Centro de Atendimento Educacional Especializado, o Núcleo Ecoambiental, Moinho de Papel Artesanal e ainda a Associação de Pais, Profissionais e Amigos da Escola. A Associação Pestalozzi de Campo Grande realiza serviços de saúde nas áreas de psicologia, terapia ocupacional, fonoaudiologia, fisioterapia, enfermagem, nutrição e odontologia. E mantém um serviço social que acompanha e apoia as famílias e usuários na perspectiva de direitos e inclusão social. A Associação Pestalozzi de Campo Grande cumprimenta todos os organizadores deste evento e parabeniza todos os campeões dos 129 anos da nossa querida cidade de Goiânia. A Associação Pestalozzi.
será lançado ano que vem com sol. Campo Grande no futuro, a batalha começa agora. Delícia de estúdio de Marco Silva, aqui em comemoração aos 119 anos da nossa capital arena. Thank you.